Olá pessoal, uma boa tarde a todos. Eu sou a Lu do canal Plantando e Germinando Tudo. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês algumas plantinhas que eu vou estar retirando as mudas. Aí eu vou mostrar, né, como é que eu faço para evitar que quando for replantar as mudinhas apodreça. Todos os procedimentos de como é que eu faço com elas, né? Tá aqui esse cacto que já tá cheio de mudas. Eu vou estar retirando para passar para outra vasilha, né? Essa daqui ainda, se fosse para deixar isso crescer um pouquinho mais, dava para deixar. Só que o que acontece? Quanto mais filhote a plantinha tiver, que assim as mudinhas já estão até saltando. Quanto mais filhotes a plantinha tiver, mais energia ela vai sugar, né? As mudinhas vão sugar da planta mãe. E o que vai acontecer? Vai ser tardio, é a parte da floração. Para que a planta floresça de forma mais rápida, a gente tem que estar retirando esse monte de filhote para ela ficar livre sozinha e assim ter energia suficiente para poder estar passando para a floração, né? Essas daqui para retirar é bem fácil. Primeiro eu faço o quê? Eu vou estar limpando, né, os instrumentos que eu vou utilizar, que nesse caso vai ser só a pinça, porque eu não quero furar o dedo, eu vou usar a pinça. Aí eu venho aqui, eu costumo usar o álcool, pode ser o álcool em gel ou então o álcool normal, o 70%. E aí eu passo na pinça direitinho, passo na pinça, passo também em estilete, se for utilizar, tudo que for utilizar, principalmente assim, instrumentos assim de ferro, né? É bom que limpe, para evitar contaminação na planta. Feito isso, aqui dá, essa já tá solta. Aqui, se for para girar, dá para tirar. Só que eu prefiro fazer assim, porque aqui é mais fácil. Retirou a mudinha. Tá aqui. Vou retirar todos. Mais um. Mais um. Já tem cinco. Se quiser, pode deixar crescer um pouquinho mais, porque aí ele já vai sair raízes, como aqui, ó. Esse cacto aqui já tá até com as raízes. Esses dois aqui, pessoal, tá pequeno demais. Então, o que é que eu vou fazer? Não vou retirar. Eles eu vou estar deixando. Para eles ficarem um pouquinho maior. E assim, na hora que eu for retirar para colocar em outro vasinho, eles já vão estar bem fortes e não corro o risco de morrer. Outra plantinha que eu vou estar retirando as mudas é essa aqui. Ela tá com três mudas e eu também vou retirar. E aí, o que é que eu faço, pessoal? Eu retiro e passo a cola instantânea aqui na parte de baixo. Nesses aqui, se não quiser passar, não precisa, porque o ferimento foi bem pequeno, que ele já estava enraizando, então ele já estava saindo por si, né? Não precisou nem forçar, bastei topar que já saiu. E também eu quero aproveitar para estar mostrando essa plantinha. É uma suculenta, é muito delicada. Eu vou ter que estar fazendo a limpeza nela, porque ela tá com as folhinhas um pouquinho moles. E se a gente não retirar, acaba contaminando as que já estão sadias, né? Aí passa o apodrecimento de uma para outra. Aí, pessoal, eu vou continuar o vídeo, né? Dei pausa no vídeo, vou continuar. Eu vou começar retirando essa daqui. Bem enraizada. Aí, o que é que eu faço? Eu vou quebrando para poder ir soltando as raízes. Ela tá um pouco úmida. É melhor quando a gente for fazer isso não molhar, mas infelizmente aqui tá chovendo bastante. E como tá chovendo, então não tem como evitar que molhe. Aqui. Nessa parte aqui, que foi onde foi feito o corte, essa branca, eu vou tá passando a cola instantânea. Quando eu retirar todas as mudas, aí eu vou e passo a cola.
Mais um corte, né? Então, e essa é a planta mãe. Na planta mãe também a gente tem que estar passando a cola. Então, vou fazer o quê? Vou pegar um novo papel higiênico. Pra limpar elas, né? E aí, depois que eu limpar, aí eu vou e passo a cola. Pode ser canela também, pessoal. Tanto faz, ou canela ou então a cola. Só que eu gosto mais da cola, porque a cola seca mais rápido. É, quando eu uso a cola, eu só espero alguns minutinhos e aí eu já vou fazer, né, o replante. E se for a canela, tem que esperar 2 a 3 dias. Aqui no lugar do corte, aí a gente vem e passa a cola. Se o corte tiver sujo, que é impossível retirar e não tocar areia no corte, não tem problema não. Porque se tiver alguma bactéria, algum fungo, alguma forma de contaminação, a cola vai acabar matando, né? Então, de qualquer forma, mesmo se sujar com a terra, não vai ter muito problema não, porque... Aqui, deixa eu pegar um novo palito. Aí acaba, né? É a cola instantânea matando a contaminação que tiver aí na terra. Que é só deixar secar. Vou colocar aqui que é mais fácil. E agora só vou passar nesse, que eu já tinha começado e não finalizei. Feito isso, eu espero só alguns minutos, que é pra poder secar. E aí, quando secar, eu vou e já replanto. Então, pessoal, agora é a vez dessa plantinha aqui, né? Que eu vou estar retirando também. Ela eu vou retirar as mudas o mais delicado possível, que é para não estragar nada de raízes. E no futuro eu vou estar montando uma baciazinha de suculenta com essa daqui, que aqui é uma suculenta de sombra. Ela é indicada para a gente estar colocando em terrários que ficam em bancadas na sombra, né? No sol ela fica com uma aparência esquisita, fica feia. Então, na sombra que fica legal. Tá com a hastezinha floral aqui. Eu já conheço a flor dela. A flor dela é branquinha, parece uma zebrinha. Tem umas listinhas brancas. E não é flor grande, não. É uma flor bem pequena. Então, vamos retirar, né? Pra eu tá separando as mudas. Tá aqui. Quando eu for replantar, eu vou replantar na areia. Na areia grossa de construção, que ela veio num substrato, e no substrato, olha o que acontece, as raízes não desenvolvem muito, e acontece muito das raízes apodrecerem. Tem essa muda aqui, eu vou ver se eu consigo retirar logo essa, que é a maior. Retirei, eu vou limpar e vou passar a cola nessa parte aqui e vou passar também nessa parte, que é para não dar apodrecimento. E aí eu vou ver a outra muda que tem aqui, se dá para retirar. Retirei a segunda. Sempre vem com a folhinha que tava junto, né? A folha grande, que é a folha da mãe. Aqui a gente pode estar usando para fazer muda. Eu vou limpar essas folhas aqui, vou estar retirando elas, porque aqui elas não vão ajudar mais em nada. Pronto, já retirei. As folhas que são retiradas assim, elas não causam ferimentos. Pronto, pessoal. Aí, o que é que eu vou fazer agora? Vou pegar e vou estar passando a cola instantânea aqui. Antes eu vou estar
usando papel para poder limpar o lugar onde caiu a terrinha do substrato. Vou passar logo nessa, limpar. Limpa e aí passa a cola. Uso o palito. Caiu vários palitos. Vou retirar aqui. Aí eu passo o palito na cola, que fica melhor. E aí, pessoal, é só passar aqui. Na partezinha. Bem aqui. Passa aqui. Na parte do ferimento, pra evitar contaminação. E aqui. Pronto. Agora é só deixar secar. Tá aqui as duas, vai secar. E agora eu vou passar na planta mãe. Já vou usar um outro palito. Pronto, aqui no ferimento, como eu fiz nas outras, é só passar e aí aguardar, né, secar. Poucos minutos, 5, 6 minutos, já tá bem seco, já dá pra replantar. Agora eu não vou filmar replantando não, só retirando as mudas mesmo, porque senão vai ficar um vídeo muito longo. Pronto, feito isso, pessoal, é só aguardar, né? Depois de 5, 6 minutos já estão secos, mas eu olho, eu coloco dele pra ver se ainda tá grudando. Caso não tá mais grudando, eu já pego e já replanto. E aí depois que eu replantar, eu mostro a vocês o resultado. Quero agradecer a todos, né, que me acompanham aqui no canal. Compartilhe o vídeo. Se gostar, deixe lá o like. Se tiver dúvida, deixe comentário. Um dia abençoado a todos. E até o próximo vídeo.